Já imaginou se a imagem daquele quadro na parede pudesse se mexer? E se as já incríveis reconstruções faciais de pessoas que viveram há milhares de anos também simulassem voltar à vida por um instante? E que tal pessoas em fotografias com mais de 100 anos que sorriem e movem os olhos enquanto parecem te observar? Olá, amigos da história! A técnica que usa recursos de inteligência artificial para animar essas imagens é cada vez mais comum e é chamada de deepfake. Sim, é falsa, mas tentando chegar o mais perto possível da realidade. O trabalho mostrado neste vídeo é a aplicação de uma ferramenta lançada pela plataforma online MyHeritage, que oferece serviços como a árvore genealógica da sua família por meio do DNA, entre outros. Vamos então ao resultado dessa bruxaria, começando pela famosa pintura Moça com Brinco de Pérola, do artista Johannes Vermeer, datada do século XVII. Essa outra, intitulada Dama com Arminho, é uma pintura feita entre 1489 e 1490 pelo artista Leonardo da Vinci. A obra em óleo sobre madeira é um retrato de Cecília Galerani. Na Galeria de Monarcas, iniciamos pelo retrato de Cristina da Dinamarca, pintado por Hans Holbein, o Jovem, em 1538. O retrato do rei da Inglaterra, Henrique VIII, que também foi pintado por Holbein e mais ou menos no mesmo período. Uma das mais conhecidas imagens de Elizabeth I da Inglaterra e Irlanda, também chamada de a Rainha Virgem, última monarca da Casa de Tudor. Já o último rei da Casa de York, Ricardo III, governou a Inglaterra de 1483 até a sua morte. Aqui, a imagem dele num vitral. Mais uma imagem de Ricardo III. De Maria Antonieta, rainha consorte da França e Navarra, foi escolhida essa pintura, do artista francês Louis-Marie Sicard, de 1787. O imperador francês Napoleão Bonaparte, perto dos 40 anos, com cabelos indomados e vestindo uniforme militar.
A rainha Vitória da Inglaterra viveu e reinou tempo suficiente para ter a imagem registrada por câmeras. Foi coroada em 1837. Vamos conferir agora como seriam as expressões faciais de alguns artistas. Primeiro, o poeta e dramaturgo inglês William Shakespeare, que nasceu no século XVI. Uma imagem do ainda jovem pintor holandês Vincent van Gogh, um dos mais celebrados artistas do mundo, morreu no final do século XIX, aos 37 anos. Em 1924, morria na Áustria o escritor Franz Kafka. Sua mais famosa obra foi A Metamorfose, em que descreve um caixeiro viajante que acorda um dia transformado em um inseto gigante. O importante compositor austríaco Wolfgang Amadeus Mozart, considerado um prodígio desde a infância, que foi um dos maiores nomes da história da música clássica e que nos deixou há mais de 200 anos, em 1791. Até mesmo os falecidos famosos no crime reaparecem aqui, como o gangster Al Capone, várias vezes preso e fichado, dessa vez aí em 1939. John Wilkes Booth foi um ator de teatro norte-americano que assassinou o presidente Abraham Lincoln em 15 de abril de 1865. E o pessoal não poupou nem o pobre rapaz da arte medieval sendo apunhalado na cabeça. Mas que também parece não estar nem aí, não está dando a mínima. As pinturas funerárias dos rostos das múmias do período romano nos dois primeiros séculos depois de Cristo também ganharam vida por um instante. São os retratos de Fayum, no Egito, que já foram mostrados em outro vídeo aqui do canal. Como o retrato da múmia dessa mulher, que tinha o nome Isidora numa inscrição em grego. As já impressionantes reconstruções faciais a partir dos achados de crânios de pessoas que viveram há centenas e até milhares de anos, agora parecem ainda mais realistas com o uso de inteligência artificial.
É o caso desse menino da Idade da Pedra, da Itália, obra da escultora francesa Elisabeth Denès. A mistura de arte e ciência, paleontologia, também trouxe de volta essa jovem, batizada de Ava, de uma comunidade de pastores e agricultores, onde hoje fica a Escócia. Ela viveu na Idade do Bronze e morreu há mais de 3.700 anos. Já Adelásio Zebalrus viveu na Suíça por volta de 700 d.C., quando o Império Romano chegava ao fim. O rosto dele foi reconstruído a partir de um esqueleto descoberto em 2014, num túmulo medieval. Ele tinha entre 19 e 22 anos. Atualmente, nem precisamos voltar muito no tempo para termos uma ideia aproximada de como pode ter sido o olhar ou o sorriso dos nossos antepassados. Parentes como nossos bisavós ou ainda um pouco mais velhos, que se foram sem jamais serem filmados, por exemplo. Obrigada por assistir. Se inscreva, acompanhe as curiosidades do canal e até a próxima com uma história a mais.